Então tá. Eu sou o Batman, porra. O maluco ficou sem reação ali. Au! Nossa, olha meu personagem ali, velho. Reforços vindo por trás! Droga. Errei. Esse aqui já era. Completamente devastador. Bom trabalho. Esse aqui eu errei com certeza. Errou meu amigo, mas eu não. Atenção, piloto hostil a bordo. Piloto inimigo contido e destruído. Atenção, piloto inimigo atacando. Nossa senhora, esse cara desceu na hora certa. Olha, eu admito, não tá fácil não. Modo protegido. Modo seguir acionado. Transferindo controles para operação manual. Meu titã correu, velho. Atenção, piloto inimigo atacando. Piloto inimigo atacando. Piloto inimigo atacando.
maluco não quer matar, não. Atenção, o casco está sofrendo sérios danos. Atenção, piloto inimigo atacando. Atenção, meu reator está exposto. Resetando o piloto. É sério? Sua linha não foi o suficiente? Ira! Ai, ai. Não dá pra deixar eles cercarem. Foi pressão minha ou eu vi um ser humano bem ali? Ô, droga! Atacando seu alvo. Núcleo de chamas ativado. Você é brilhante. Titã aliado atacando seu alvo. Esse gênio não é tão doido assim. Estão destruindo ele. Continue assim, pessoal. Esses malucos aí não gostam de ejetar mesmo, não, hein? Você tá dominando. Esses malucos não gostam de ejetar. Ui, passei perto. Errei. Atenção, piloto inimigo atacando. Cada batida
Atenção, piloto inimigo atacando. Atenção, múltiplos pilotos inimigos atacando. Fazer isso é suicídio, mas foda-se. Ver se eu consigo. Tentando conter e destruir o piloto inimigo. Atacando o titã inimigo. Preparando o sistema de armas defensivos. Peguei. Atenção, excesso de dano sofrido. Ira! Aqui, ó. Cadê o piloto inimigo? Aí sim, um pode pegar eles lá de boa. Núcleo de chamas. Vai subir não. Atenção. Nossa, peguei. Double kill. Aposto que eles curtiram essa. Por essa, esses malucos não esperavam. E aí? Você tá dominando. Eles estão fugindo. Ganhamos de lavada. Muito bem, Fiscal. Uhul! É o punho do dragão de fogo, velho. Esse maluco não tiveram nem reação. Mas também o time inimigo era só sniper, então facinho. É, 29 quilos.